por falar em redes sociais, foi pelo WhatsApp que a nossa menina de ouro do vôlei de praia, a Duda Lisboa, enviou uns vídeos pra gente contando e mostrando um pouco da experiência dela lá na Vila Olímpica. Olha só. Oi, Atalha Esporte, estou aqui onde as roupas dos atletas. Olha como é legal. Oi, gente, estou de novo com ele. Com o Mikael, estamos aqui na vila dando uma voltinha. Conhecendo como é aqui a parte de trás. Isso. Aqui com a Juliana, a nossa chefe. Isso é tudo muito perfeito. Tudo maravilhoso. Oi, galera da TV Atalha Esporte. Então, vou falar um pouco da minha experiência conhecendo as Olimpíadas. Foi muito boa. Foi um amadurecimento muito bom. Porque eu vou chegar na próxima Olimpíada já sabendo o que é realmente a grandiosidade de uma Olimpíada. Conhecer alguns atletas do esporte brasileiro foi muito bom. E ter vivido um pouco também no vôlei de praia, que eu assisti o jogo, foi muito emocionante. E espero na próxima Olimpíada 2020 esteja lá. E não chegar lá pensando, meu Deus, que como é grande a Olimpíada e com essa vivência olímpica, eu tenho essa base. Valeu. Muito bom. Parabéns, Duda. Você vai estar lá com certeza.